Prefeitura Municipal de Belo Jardim, o nosso grande Giovanni Estrela, e ela, juntamente com toda a sua equipe, Carmen Peixoto. Agradecemos aos professores, aos leões, aos nossos colegas. Aê, cadê o Tio Chucão? Antônio, pode ir encostando, viu? Do lado esquerdo. Não, do direito, do direito. Vai encostando, devagar. E aí?